Inosuke! Inosuke! Falaram que em breve vão trazer nossas novas espadas no Tirindô! É sério isso? Oi! Como você ousou a quebrar minha preciosa espada? E meu oponente era forte pra caramba! É mentira! Uma coisa não tem nada a ver com a outra, não! A culpa inteira é sua, toda espada quebrou porque você é um grande fracote! Eu vou te matar! Corra! Será que é um novo tipo de treinamento? Ele ama mais as espadas do que as pessoas, entende? E eu me chamo Kanamori. Espero que possam ser úteis nas batalhas. Eu te odeio. Ah, são muito bonitas, não é mesmo? Que bom, Inosuke. Antes as suas espadas estavam todas serrilhadas. O que achou da empunhadura? Na verdade, essa foi a primeira vez que eu forjei para um espadachim de duas espadas, sabe, Inosuke? Agora tá ali. Eu vou arrancar sua pele com as unhas! Maldito seja! Você tá me provocando! Desgraçado! Já era! Eu vou te esfolar inteiro, desgraça! Inacreditável! Fazer aquilo com a espada!